Olá, boa tarde. Estamos chegando com um plano de jogo. Confira os destaques de hoje. Grêmio vence Santos no último minuto e sobe para terceiro lugar no Campeonato Brasileiro. Inter perde para o Flamengo e chega a 4 partidas sem vitórias. A CBF cai na prorrogação e é vice-campeã mundial de futsal. E o Grêmio vence o Santos no último minuto e volta a ficar no G4 do Campeonato Brasileiro. O Grêmio fez 2-0, levou o empate quando tudo se encaminhava para 2 pontos perdidos dentro de casa. Um gol no final deu a vitória para o tricolor. O primeiro gol saiu logo aos 2 minutos. Everton arriscou de fora da área, o goleiro não segurou e Juliano fez 1-0. O segundo gol parecia uma repetição. De novo, Everton chutou de fora, mas desta vez foi Douglas que pegou a sobra. No segundo tempo, o Santos reagiu. Copete descontou após o escanteio. O lateral Zeca deixou tudo igual num chute de fora da área. Marcelo Hermes garantiu a vitória gremista aos 44 minutos. O Grêmio chega aos 21 pontos, subindo para a terceira colocação. O Inter perde para o Flamengo e chega a 4 partidas sem vitórias. O Inter foi derrotado pelo Flamengo por 1-0 em Cariacica e chegou ao 4º jogo sem vencer no Campeonato Brasileiro. O único gol da partida foi marcado por Ederson aos 18 minutos do primeiro tempo. O Colorado não teve uma boa atuação e não conseguiu criar nenhuma chance clara de gol. Com a derrota, o Inter segue com 20 pontos e pode deixar o G4 ao final da rodada. No domingo, o time volta a campo para encarar o Grêmio no Clássico no estádio Beira-Rio. A partida inicia às 11 horas da manhã. A CBF perde na prorrogação e é vice-campeã mundial de futsal. Muito equilíbrio na decisão da Copa Intercontinental de Clubes de Futsal, disputada em Doha, no Catar. Uma final brasileira entre a CBF de Carlos Barbosa e o Magnus de Sorocaba, São Paulo. No tempo normal, empate em 1-1. O time do craque Falcão sempre esteve à frente no placar. Na prorrogação, os paulistas chegaram a fazer 4-2. No final, Murilo descontou para a CBF, mas não havia mais tempo para uma reação. O Magnus Futsal conquista o seu primeiro título mundial. O Comitê Olímpico Brasileiro criou uma série de rápidos vídeos destacando cada um dos esportes imperdíveis nas Olimpíadas. E hoje a gente vai conferir o ciclismo BMX. Desde cedo ela começou a nadar. Hoje Viviane Jungblut treina forte nas piscinas do Grêmio Náutico União em busca de novos recordes. O novo recorde brasileiro em 800 metros livre em piscina curta veio em um momento inesperado. Num período entre temporadas, Viviane Jungblut alcançou a marca de 8 minutos 27 segundos e 69 centésimos. O recorde era da Poliana Kimoto, desde 2010 já durava esse recorde. Então, primeiro só por ser da Poliana, já é uma grande satisfação, né? Eu sou uma grande fã dela, vou torcer muito para ela na Olimpíada. Então, eu acho que é muito bom ver que todo o teu trabalho, já faz muito tempo que eu nado, são 14 anos, e ver que está dando resultado é muito gratificante. Viviane nada desde os 6 anos. E para conciliar vida pessoal com os treinos e a vontade de crescer no esporte, foi preciso muita determinação. Segundo o treinador, o esforço está sendo recompensado. Entre as conquistas está o primeiro lugar no Campeonato Brasileiro nos 800 metros livre. Esse ano já veio colhendo os bons frutos. Ela foi campeã do Maré Lenque esse ano. Né? Esse recorde, na verdade, ela veio numa hora não muito esperada, né? Porque é o meio de temporada, que a gente chama, onde os nadadores não estão preparados para dar os seus melhores tempos. Um campeonato onde estava bem frio, tinha algumas adversidades, né? Competir em piscina descoberta aqui no Rio Grande do Sul não é muito fácil. E eu acho que ela soube superar isso tudo e dar um grande resultado. A rotina de treinos é pesada.
todo dia. A Viviane começa às 7 da manhã e vai até às 11h15. E à tarde, das 13h30 às 5h30. São mais de 6 horas de treino na água e musculação. Além disso, é preciso conciliar com as aulas da faculdade. Nada é fácil. Mas se é isso que tu quer, eu acho que tem que batalhar. Então eu coloquei um objetivo e eu tô buscando e treinando cada vez mais forte para alcançar esse objetivo. Qual é teu objetivo hoje em dia? Ah, é chegar na Olimpíada. É, essa de 2016 no Rio não deu, mas não vou desistir, vou continuar treinando para quem sabe 2020 estar em Tóquio representando o Brasil. Determinada essa menina, hein? E se você quiser mandar sugestões, vídeos ou algum recado aqui pra gente, manda um e-mail para planodejogo@tve.com.br. A gente já volta. E no Plano de Jogo de hoje, a gente tem a honra de receber aqui a Marcele Alves, uma jovem boxeadora de apenas 16 anos que mora em Esteio. Ela pratica o boxe já há um ano, através do Programa Integrado de Inclusão Social da Prefeitura de Esteio. Tudo bom, Marcele? Boa tarde a todos. Tu tão novinha, 16 anos, já pratica boxe há um ano. Como é que tu começou a te interessar por esse esporte? Quem foi que te descobriu? Bem, na verdade, meu primo pratica e ele começou a me incentivar. E aí eu fui ver o programa, e eu gostei do jeito lá e comecei. É? Tu faz parte de um programa, né, de inclusão social também através do esporte da Prefeitura de Esteio. Fala um pouco, assim, o que mudou na tua vida participar desse esporte? Como é que era a Marcele antes de começar a treinar boxe e depois? Ah, eu era bem acima do peso, eu não praticava nenhum tipo de esporte e não me interessava. Eu jogava mais videogame e comecei e adorei mesmo. É? E como é que é a tua rotina de treinos, a tua alimentação? Fala um pouco do teu dia a dia, incluindo boxe. Eu não sou muito de fazer dieta, então eu vou pra escola, depois da escola, dos trabalhos e coisas, eu vou pro treino. É? E como é que é o teu treino, assim, que horas tu começa, o que que tu come, como é que é esse aquecimento? Fala um pouquinho pra quem não conhece esse esporte, né? Eu começo às 7, eu me alongo, depois uma corridinha e pulo a corda e começar o exercício físico e depois... Sim, e qual é a tua categoria, Marcele? Cadete. Cadete? O que é a categoria cadete? É em função da tua idade? É, da minha idade. É. E me fala um pouquinho mais, assim, a respeito de competições, né? Quais são os teus objetivos daqui pra frente? Tem alguma competição em vista? Ah, sim, eu quero disputar o brasileiro também e eu quero, né, me mostrar, tipo, mostrar o meu trabalho, porque que eu tô, sabe, procurando isso. E fala um pouco do teu treinador, assim, quem é o teu braço direito que te ajuda nesse trabalho? Ah, o meu professor Abílio, ele me ensina muito bem e ajuda bastante. É, e como é que ele é? Linha dura, mais tranquilo, tu é uma moça disciplinada? É, ah, sim, ele sempre ajuda, dá bastante conselho e ajuda bastante a gente mesmo. E quanto tempo tu pretende seguir no boxe? Como é que tu te imagina daqui a alguns anos? Você é tão jovem, né? Tu te imagina no boxe por mais tempo? Ah, eu pretendo fazer alguma carreira, né? Tô trabalhando pra isso. Tem alguma luta em especial, assim, que tu gostaria de participar, que tu imagina, ah, daqui a alguns anos eu quero participar dessa luta, dessa competição? Tem alguma lutadora que tu admira? Eu não curti antes, assim, olhar muito, mas eu comecei e agora eu me interessei bastante. Eu pretendo disputar o brasileiro e seguir. É? E como é que tu vê as meninas no boxe hoje? Tem várias meninas ou tu é uma das poucas? Tem algumas, sim, elas se puxam também bastante, e é bom isso. É? E como é que tu acha, assim, que as mulheres devem participar mais do boxe? Ah, eu acho que sim, né, pra ter mais competições e coisas assim. Então tá bom. A gente recebeu aqui no Plano de Jogo a Marcele Alves, uma jovem boxeadora de Esteio. Marcele, eu só tenho a te agradecer pela nossa participação. Eu queria fazer um agradecimento ao projeto do Programa Integrado de Inclusão Social da Prefeitura de Esteio. Obrigado por proporcionar todos os nossos treinos e nossas competições. Tá bom, então. Feito aí o agradecimento. Ficamos por aqui, mas você pode acompanhar o Plano de Jogo também na internet. É só acessar o canal da TVE no YouTube. O endereço está aqui na tela. Era isso. Muito obrigada pela sua atenção e até amanhã.